Thank you.
uma vez, porque o tempo está passando. Não há mais tempo a perder, pois o fim está chegando. Jesus, esperar pra quê? Teu coração pertence a Deus. Santa voz está esperando o seu povo se entregar de corpo e alma e coração. Ela quer nos salvar. Esperar pra quê? Tua alma é de Jesus. Todo aquele que com fé quiser nele confiar. Esperar pra quê? Tua alma é de Jesus. Esperar pra quê? Esperar pra quê? Tua alma é de Jesus. Esperar pra quê? Teu coração pertence a Deus. Teu coração pertence a Deus. Teu coração. Bendito Deus, nosso Pai, nosso Senhor, adorado seja o Teu nome pela grandeza do Seu amor, da Sua bondade, da Sua misericórdia, ó Deus. Bondade, amor e misericórdia trazidos a nós por Seu Filho amado, nosso Senhor Jesus, nosso Mestre, nosso Salvador, para a nossa felicidade, nosso irmão. Ó Jesus, neste momento, queremos mais uma vez te exaltar, dizer quanto o Senhor é grande dentro de nosso coração, dentro de nossa alma. Queremos, ó Mestre, nessa oportunidade, mais uma vez, relembrar seus ensinamentos e nos adequarmos para praticá-los em nossa vida.
meu mestre, meu Senhor. Nossa igreja, nós aqui estamos unidos como a sua igreja. E queremos lembrar que há isto, ou melhor, que isto é um fato, é um milagre realizado pelo Senhor através da nossa querida e santa avó Rosa. Mulher que nesta terra foi simplesmente a sua imagem. Praticou suas palavras, seus ensinamentos. Mas não bastou, não parou por aí, ó meu querido Senhor. A Santa Avó Rosa, além de praticar, ela ensinou a que nós também praticássemos sua palavra, vivêssemos sua mensagem e merecêssemos então esse desígnio de filhos de Deus. Ó Santa Avó Rosa, aceite neste momento a nossa presença como a nossa adoração à Senhora. A Senhora e também a nossa Mãe Maria Santíssima, Rainha dos Céus e de todos nós. Porque, querida Santa Avó Rosa, a Senhora, enquanto esteve nesta terra, mostrou-nos com exemplos, mas também com palavras diretas e objetivas, que nos céus não há ninguém maior do que a Virgem Maria em compaixão, em misericórdia para com as conquistas, para com os feitos de Jesus nosso Senhor. Por isso, ó Mãe Maria Santíssima, é que nesse momento nós nos apresentamos diante da Senhora para suplicar, assim como cuidou, assim como zelou de Jesus na sua primeira existência física nesta terra, ó querida Mãe, cuide, zele de cada um desses seus filhos que aqui se encontram, para que então nós possamos crescer e sermos sempre queridos e amados pela Senhora. Querida Mãe, queremos lembrar também que para isso ser um fato concreto em nossa vida, precisamos mais uma vez chamar, convidar e ouvir o nosso querido profeta, pastor, nosso santo irmão Mauro. Primaz, querido, durante todo o seu ministério terreno, o Senhor foi a palavra de Deus em nosso coração, em nossa vida, em nosso lar. Por isso, neste momento, ó querido profeta e pastor de nossa igreja, de nossa vida, assim como falou no passado, eu te peço, eu te suplico, nessa noite fale mais uma vez. Esteja em nós, irmão Aldo, alentando-nos, convidando-nos a refletir, auxiliando-nos para melhorarmos. Querido e amado profeta, irmão Aldo, em nome de Jesus, em nome da Santa Avó Rosa, em nome da nossa Mãe Maria Santíssima, em nome de Deus, eu peço que o Senhor tome esta reunião em tuas mãos, unja para a glória de Deus. Inspire todos os atos que irão aqui ocorrer, ó querido e amado profeta, irmão Aldo, não somente aqui na sede de nossa igreja, mas em todas as reuniões que estão acontecendo nesta noite, o Senhor, irmão Aldo, esteja presente para auxiliar a cada filho seu que tenha uma tarefa, que tenha uma incumbência a fazê-la, a cumpri-la com prazer, com contentamento, com felicidade, mas também com o máximo de qualidade. Querido e amado profeta irmão Aldo, a certeza que vamos contar com a sua companhia, em nome de Deus, nós te exaltamos, te louvamos e bendizemos como pastor e profeta de nossa igreja. Amém. Prezados, vamos cantar agora o hino Igreja Forte. Nós somos a Igreja Apostólica, a Igreja Forte que não teme o mal e que marcha confiante, pois é integrante do poder celestial. Levamos o nosso estandarte, bandeira branca, nossa santidade.
a nossa arma é a sã doutrina, e a nossa força é andarmos sempre na verdade. Nossa eterna paz.
Apostólica na terra está cumprindo a justiça de Deus, ensinando o povo para crer no Evangelho do Reino do Céu. Oh.
Thank you.
criaturas perdidas. Outro com amor carrega as que estão combalidas. O estiverem feridas, a santa vosa dá o perdão às sinceras arrependidas. Assim Jesus vão sendo cumpridas. Somos servos da santa voz. Somos servos do nosso Deus vivo. Anunciamos a doutrina poderosa para libertar os oprimidos e cativos. Tu que vives neste mundo sofredor, angustiado, sem ter paz e nem amor, os teus dias são feitos de dor, tens a alma amargurada. Teu destino é incerto e caminha sem Deus. Venha logo conhecer esta igreja. Thank you.
também já vivi no mundo onde estás angustiado, tão tristonho. Eu não tinha paz, mas um dia alguém me convidou para vir a esta igreja. Eu ouvi sua mensagem e feliz aqui estou. Nesta igreja apostólica, o perdão receberás. Sendo humilde e sincero, sentirás alívio e paz, pois Jesus aqui reina. E com ele a santa honrosa, nos guiando e ensinando a viver em santidade e ter vida piedosa. Apostólica, o perdão receberás, sendo humilde e sincero, sentirás alívio e paz,
pois Jesus aqui reina e com ele a santa rosa nos guiando e ensinando a viver em santidade e ter vida piedosa. Meus queridos irmãos, somos servos da Santa Avó Rosa. Servos que são ferramentas nas mãos de Deus, nas mãos de Jesus e do Santo Irmão Aldo. Quero convidar você, irmão, irmãos, a meditar um pouco em como ser uma ferramenta de Deus. Instituto Apostólico. Informamos a todos os irmãos que o Instituto Apostólico foi idealizado com base na vida e nas obras solidárias da Santa Avó Rosa e do Santo Irmão Aldo. É constituído em Assembleia pelo Ministério Apostólico, com o propósito de continuar a prática da solidariedade e do amor para com o próximo, através de atividades sociais e educacionais, sempre amparado pela doutrina e disciplina apostólica, bem como pela lei que rege o nosso país. Em 3 anos de sua existência, foram realizadas diversas atividades que resultaram em grandes benefícios para necessitados apostólicos e não apostólicos, bem como para a nossa amada Igreja, divulgando-a através das ações de amor e de solidariedade. Este resultado positivo foi graças ao amparo dos céus e o empenho de irmãos voluntários espalhados pelo país, que abraçaram esta causa com amor, com transparência, seriedade, honestidade e verdade. Os coordenadores gerais da sede também são voluntários, e todas as decisões envolvendo o trabalho do Instituto são previamente analisadas por nós do Conselho Deliberativo. Sendo assim, apoiamos, orientamos, corrigimos, aprovamos e participamos, de alguma forma, de todos os trabalhos envolvidos. Uma das atividades desenvolvidas pelo Instituto Apostólico, que vem trazendo grande benefício para a Igreja e em especial para a família apostólica, é o projeto educacional Jovem Apostólico, que nasceu com o propósito de ajudar de forma específica os jovens apostólicos a desenvolver qualidades essenciais na sua vida pessoal, profissional, social e espiritual, ajudando-os a serem pessoas de sucesso através da motivação, conhecimento e oportunidades. São orientações específicas para que possam lidar da melhor forma possível com as situações que esta faixa etária impõe e que necessitam de um preparo especial. A parte espiritual é desenvolvida e acompanhada por pastores, e a parte musical é desenvolvida e acompanhada por regentes do coro jovem.
Esse trabalho específico vem sendo desenvolvido através de encontros de jovens sempre aprovados antecipadamente pelo Conselho Deliberativo. E os resultados são muito positivos. A Santa Rosa, momentos antes de subir aos céus vitoriosa, foi ao encontro de um local no município de Suzano, onde ela falou aos irmãos que estavam ao seu lado: se pudéssemos comprar esse local, seria muito importante para reunirmos os nossos jovens. Irmãos, confiem nos trabalhos desenvolvidos em nossa igreja. Creiam que unidos podemos fazer muito mais por nossa amada igreja e por essa humanidade. Ainda, nós do Conselho Deliberativo pedimos a todos os irmãos e irmãs, adultos, pastores, regentes, obreiros, membros e principalmente aos pais: ajudem os jovens no seu dia a dia e sigam o exemplo do santo irmão Aldo, que não era conivente a erros, mas com muita bondade, sabedoria, abraçava os jovens e os orientava através de palavras motivadoras e principalmente através do seu exemplo de vida. Prezados, esse trabalho nasceu para dar frutos. E a linha desse trabalho é exatamente esta linha que nós acabamos de ouvir cantar: um planta e o outro rega. Ou seja, irmãos, o Instituto, ele está para plantar conhecimento. Ele está para plantar no coração daquelas pessoas que ainda não estão neste caminho a palavra de Deus. E a igreja está para regar essa palavra. A igreja está para regar essa mensagem, para ela poder crescer e frutificar. É um trabalho, irmãos, que precisa, que deve ser apoiado. Lembrando, por exemplo, irmãos, que agora no último mês de dezembro, estive eu participando de um evento, acontecido num abrigo para idosos, e quando lá chegamos, após conversarmos com a diretora daquela casa e ir conhecer os abrigados, antes de começar o evento, uma senhora, ela perguntou para aquela diretora: é ele que é o pastor? Aí a diretora disse: sim, ele é o pastor da igreja. Eu gostaria de falar com ele. Eu fui conversar com ela, falou: não, eu gostaria de conversar com o senhor depois, porque é um assunto demorado e eu vou tomar bastante tempo do senhor. Eu disse para ela: não tem problema, depois nós conversamos. E fomos organizar então o evento. E organizado o evento, foram feitas as apresentações. E quando terminou aquelas apresentações, então, eu me aproximei dela e disse: senhora, eu estou à sua disposição. A senhora pode falar. Ela disse: pastor, eu não preciso mais falar. As dúvidas que eu tinha foram esclarecidas. Eu sou evangélica. Agora, na minha idade, não posso frequentar mais. Mas eu dou graças a Deus por, nos últimos dias da minha vida, ouvir uma palavra que tirou todas as minhas dúvidas. Ouvir uma palavra que me esclareceu. Este é o fruto, irmãos, de um grupo de pessoas que se reuniram numa determinada cidade e pensaram em alguém que não estava na nossa igreja, que não haviam ouvido a palavra, a mensagem apostólica ainda, mas precisavam ouvir. E a prova era isso. Ela disse: eu sou evangélica, mas na minha idade, nas minhas condições, não posso frequentar as reuniões. Mas agradeço a Deus, por no fim da minha vida, isso foi o que ela disse, por no fim da minha vida,
ouvi palavras que tiraram as minhas dúvidas. Isso, irmãos, cantando. Cantando hinos. Por isso, prezados, é um trabalho que precisa ser incentivado. É um trabalho que precisa ser apoiado. Claro que precisa ser coordenado. Claro que é preciso ser acompanhado. Mas precisa ser incentivado. E cada um de nós temos uma maneira de incentivar. Alguns participando mais, separando algum momento da sua vida para participar. Outros falando do trabalho. Outros amando o trabalho. Convido você, o senhor e a senhora, vamos participar. É bom, é para nós, é para Deus, é para os céus. Meus queridos irmãos, podem ter certeza, só aqui há salvação. E só aqui, irmãos, podemos receber o perdão do nosso querido Deus. Mas para receber esse perdão, há algumas condições. É sobre essas condições que eu quero convidar o senhor a meditar, refletir um pouquinho, acompanhando a leitura dessa mensagem. A perfeita unidade. Irmãos apostólicos, para que a nossa igreja seja sempre vitoriosa e cumpra a sua missão, para a qual foi organizada aqui na terra, por Jesus, nosso Senhor, e pela Santa Borrosa, precisa sempre da união do seu povo. Sem a verdadeira união do povo apostólico, nunca chegaremos à perfeição, e nem seremos vitoriosos a cada dia da nossa jornada aqui na terra. Jesus, nosso Senhor, antes de subir ao Pai, fez um pedido importante ao nosso Deus, na sua oração sacerdotal. Eis a oração do Divino Mestre ao Pai. Pai Santo, guarda-os em teu nome, aquele que me destes, para que sejam um, como nós somos um na unidade do Espírito, para serem também consagrados na verdade. Não rogo só por eles, mas também por aqueles que vão crer em mim, por meio da sua palavra, para que todos sejam uma coisa só, assim como tu, ó Pai, estás em mim e eu em ti, também sejam eles um em nós, a fim de que o mundo creia que tu me enviaste. E hoje, irmãos, o mundo creia que Jesus enviou a Santa Borrosa, que Jesus formou o Santo Irmão Aldo, que Jesus está em nossa igreja. Mas segue o nosso amado Mestre: quanto a mim, dê-lhes a glória que tu me comunicaste, para que sejam um como nós somos um, eu neles e tu em mim, para chegarem à perfeita unidade, e portanto, o mundo conheça que tu me enviaste, e os amaste, como amaste a mim. O que vem a ser esta perfeita unidade que o nosso Senhor se refere? Como se deve dar esta unidade? É necessário haver o amor ao próximo, que é o segundo mandamento dado por Deus ao seu povo, para que sejam realmente seus filhos. Portanto, onde existe o amor, deve haver a união de corações, o respeito de um para com o outro, a humildade em relação ao seu irmão, é outro fator importante, é de um ajudar ao outro, tanto no trabalho, como na amizade, no bom trato com o seu semelhante, nós do Conselho Deliberativo. O Santo Irmão Aldo, a Santa Borrosa, dependemos deste amor e desta união entre apostólicos, no lar, na família,
na igreja, no trabalho dos coros e dos obreiros, seja o cargo que for, precisa haver uma perfeita unidade de espírito, pois onde existem inimizades, discórdias, disputas, invejas ou teimosias, não pode haver a perfeita união. Daí nós do Conselho Deliberativo, lhe pedirmos em nome da Santa Borrosa, que evitem todos os sentimentos que impedem a unidade do povo apostólico e o bom desempenho de todo o nosso trabalho. Guardem esse pedido em vossos corações e lembrem-se que para que o mundo creia que Jesus nosso Senhor enviou o Consolador na pessoa da Santa Borrosa, o pastor por excelência nosso Santo Irmão Maldo, e também creiam na missão profética de nossa igreja, é preciso haver esta perfeita unidade de todos os apostólicos. Lutem, prezados irmãos, contra tudo o que possa atrapalhar a unidade da igreja e do seu povo. Sejam mansos e humildes de coração. Sejam também pacificadores e trabalhem pelo progresso espiritual da nossa igreja e do nosso povo, buscando sempre na Santa Borrosa e no Santo Irmão Aldo a força, o poder e a sabedoria para serem perfeitos na união entre apostólicos. E só assim seremos a igreja vitoriosa, para darmos a oportunidade de salvar a esses santos, de salvarem um número muito grande de almas para os céus. Meus queridos, os temas contidos em nosso boletim são bastante extensos e não permitirão que nós meditemos ou até mesmo que completamos a leitura das outras mensagens aqui contidas. Mas quero deixar no seu coração esse pedido, o pedido do nosso amado e querido irmão Aldo, o pedido da nossa querida e santa avó Rosa, o pedido de Jesus: sejamos irmãos, sejamos unidos. E irmãos, para que todos tenham consciência do que é união, basta que atentemos a esta frase do nosso querido e amado Senhor, quando ele diz: não rogo só por eles, mas também por aqueles que vão crer em mim, por meio da sua palavra, para que todos seja uma coisa só. Assim como tu, ó Pai, estás em mim, e eu em ti, também sejam eles um em nós. Assim como o Pai está em mim, sejam eles um em nós. Ou seja, irmãos, é preciso que eu, é preciso que o Senhor, a Senhora, você jovem, esteja em Deus, esteja em Jesus. E o que é estar em Jesus, irmãos? É ter Ele na premissas ou nas premissas de nossos pensamentos, é ter Ele sendo para nós um exemplo, sendo para nós um estímulo, sendo para nós uma âncora, um apoio em nossas decisões. Então, meu pensamento, irmãos, se eu estiver em Jesus, Ele não é diferente do seu. Tem que ser igual. E qual é o pensamento, irmãos, que nos iguala? Eu sou filho de Deus e preciso e devo agir e pensar como filho de Deus em todos os momentos. Sejamos assim, irmãos, e seremos sempre vitoriosos.
Podem ter certeza, irmãos, a maior esperança do irmão Maldo é que você, que o Senhor, que eu, que nós, cheguemos lá, no reino dos céus, com Jesus e eles, santos de Deus. Para buscar os irmãos essa oportunidade, quero primeiramente agradecer a sua companhia, agradecer a tua atenção. Agradecer àqueles que nos visitaram, que a Santa Avó Rosa, que o Santo Irmão Maldo abençoe, em nome de Deus e de Jesus, e conceda a graça que tanto precisa. Ao coral, por esse trabalho muito belo, meus agradecimentos pelos esforços e pela dedicação. Vamos orar para encerrar a reunião. Oremos. Ó querido e amado Senhor, louvado seja o teu nome e a receba neste momento, Jesus, a nossa adoração sincera, a Deus, ao Senhor, a Santa Avó Rosa, a Maria Santíssima, ao Santo Irmão Aldo, a todos os anjos e santos que colaboram com essa obra aqui na terra. Jesus, quero neste momento, em nome dos meus irmãos, te suplicar, ore por todos nós, nos abençoe, nos fortaleça, nos alimente, nos oriente, nos leve a seguir a sua palavra, a sua mensagem, com a Santa Avó Rosa, com o Irmão Aldo em nossos corações. Santo profeta Irmão Aldo, em nome de Jesus, o Senhor tem atuado, protegendo, defendendo a sua igreja, abraçando, levantando aqueles que se encontraram em alguns momentos de suas vidas caídos pelas lutas, pelas dificuldades, pelas enfermidades. Ó Irmão Aldo, aquele irmão, aquela irmã, que está doente e enfermo, que tem um parente, um familiar alcançado por essa enfermidade. Aquele irmão Aldo, que nessa hora está com o seu pensamento voltado aos céus, esperançoso que o Senhor está a ouvir o seu clamar. Aqueles irmão Aldo que escreveram seus nomes, aqueles que ligaram para a nossa igreja pedindo a sua bênção, e os seus nomes foram escritos, lembrados neste momento são, irmão Aldo. Que eles sejam olhados pelo Senhor em nome de Jesus, em nome de Deus, alcançados, amparados, auxiliados, curados, libertados. Querido Primaz, eu creio que o Senhor está com todos nós. Em nome de Deus, abençoando, amparando,
Agora eu quero pedir, irmão Aldo, que o Senhor, olhando por aqueles que estão vivendo um momento de luta na família, com a casa atribulada, muitas vezes, ó irmão Aldo, essa tribulação vem através de um ente querido que é alcançado, abraçado, oprimido, esmagado pelo poder do pecado. Santo irmão Aldo, muitas vezes o poder do pecado representa um vício, representa uma situação de descontrole na família. Querido primaz, eu peço que o Senhor envie um anjo dos céus para estar nessa casa que é lembrada, que é apresentada ao Senhor neste momento, pelos meus irmãos que aqui estão nessa reunião, ou mesmo que estão na sua casa, acompanhando através da internet e orando com fé, com convicção de que o Senhor, em nome de Deus e Jesus, está com seus ouvidos atentos, irmão Aldo, à oração de todo humilde, de todo o sincero. Primaz, eu quero neste momento, encerrando a nossa reunião, pedir que os seus anjos estejam com todos os meus irmãos, aqui, na sua casa, no seu trabalho, no seu lar, no caminho que farão para o seu repouso desta noite, que eles sejam acompanhados, abençoados e protegidos. Tenham eles uma boa noite de descanso, um bom dia amanhã. E o meu convite, irmão amado, eu quero fazer em teu nome, em nome de Deus, em nome de Jesus, a todos os meus irmãos. Queridos irmãos, obrigado pela presença, que todos tenham ânimo, alegria e contentamento e a vontade de voltarem amanhã para assistir outra reunião e participar dela com alegria e sentir o poder de Deus nas suas vidas. Sejam todos acompanhados pelos anjos dos céus. Amém.